Opa, tudo bem? Bom, quarta-feira passada eu falei sobre o Zen do Python, sobre aquela frase legibilidade de conta, né? E disse que ia refatorar a função hoje aqui. E a inspiração para hoje veio de outro lugar, veio de um livro. Deixa eu recomendar o livro aqui, cara. Recomendar é sexta-feira, que é o dia de recomendar, mas o livro é muito bom. É esse aqui, olha só. Ah, tá até na busca ali. Esse livro aqui, olha só. The Pragmatic Programmer, From Journeyman to Master. Esse livro é muito legal. É um livro de conselhos para programadores. Então, ele não vai ensinar uma técnica, não vai ensinar uma tecnologia, não vai ensinar algo específico. É um livro que fala de um monte de conselhos para programadores, né? Fala de tecnologia, fala de desenvolvimento. Então, não são conselhos de vida, não é autoajuda, tá? E é muito legal, é muito interessante. E aí, um dos conselhos que eles colocam lá, que é um conselho também que o Eric Raymond coloca naquele livro A Arte da Programação Unix, que é você valorizar as estruturas de dados. Bom, deixa eu tentar demonstrar aqui do que eu estou falando. Olha só, a gente vai criar uma outra versão dessa função. Que é essa função aqui, olha só que legal. E essa aqui eu fiquei até com vontade de testá-la aqui, porque eu não tenho certeza não. Vamos ver se eu errei alguma coisa. Assim. Assim. E vamos ver o que que eu errei. Eu consegui escrever isso tudo sem errar. Deu tudo errado ali. Vamos ver. Ah, sim, a ordem. Aí aqui tem que ser na ordem natural. Vamos usar esse algoritmo desse jeito. 3, 2, 2, 6, 1 e 6, 0. Certinho, funcionando. Olha aí que beleza. Bom, qual é a diferença entre essa versão aqui da linha 15 e essa versão da linha 27, hein? Na versão da linha 15, eu coloquei as minhas alíquotas no meio do código aqui, tá? E quebrei uma das regras da programação, que é a regra No Magic Numbers. Então, eu tenho aqui números, 300, 3,2, 200, 2,5, números que não têm nenhum valor semântico de verdade, eles estão aí. Você tem que ler o código, entender o código para saber o que são esses números, tá? Na próxima versão, eu transformei essa regra, essa lógica aqui,
numa estrutura de dados. Olha aqui, tá vendo? Então, a minha estrutura de dados diz, olha, a partir de 100 é um e-mail, de 200, 2,5, de 300, 3,2, e isso está numa constante chamada alíquotas. E depois, eu uso essa estrutura de dados, tá? Num for, num map ali, né? Vai fazer um for na função, para poder executar, de fato, o meu algoritmo. Então, eu separei os valores do algoritmo. Os valores não estão chumbados no algoritmo. Tá? Bom, entenda a manutenção disso aqui. Uma vez que o algoritmo esteja bem testado, uma vez que eu tenha certeza da solidez da minha lógica, eu preciso, por exemplo, incluir uma nova alíquota. Tá? Eu vou simplesmente vir aqui e fazer assim. E está incluída a alíquota. Eu vou fazer uma atualização de alíquotas. Eu vou simplesmente alterar esses valores aqui. Tá? Eu vou querer amanhã ou depois colocar as minhas alíquotas num banco de dados para que o meu cliente possa fazer a atualização sempre que sair a nova tabela de alíquotas. Tá? O meu algoritmo continua válido. As coisas vão ser bem mais fáceis. Tá? Então, isso aqui me dá uma flexibilidade e, ao mesmo tempo, me dá uma legibilidade, que foi a motivação por trás da refatoração da semana passada, em que a gente fez isso aqui, né? Me dá uma legibilidade muito grande, tá? Separar o meu algoritmo dos meus dados. Então, sempre que possível, faça isso, tá? Olhe para o algoritmo que você está construindo. Puxa, estou construindo um algoritmo aqui que tem várias regras. Veja se essas regras não podem virar uma estrutura de dados e você criar um algoritmo que executa essa estrutura de dados, tá? Você vai ver que você vai escrever código muito mais legível e muito mais fácil de manter, beleza? Bom, é isso aí. Não esquece de se inscrever no canal e clicar no sininho para receber notificações. Assim você vai ser avisado sempre que sair um vídeo novo aqui. A gente está postando vídeo novo todo dia durante a semana, né? Só não no fim de semana, mas durante a semana está tendo vídeo novo todo dia aqui. Então, vale a pena você seguir o canal aí, beleza? Valeu!